Milena. E sempre quando eu chego em casa, eu escrevo tudo o que aconteceu comigo no meu diário. Tipo, se vai rolar aquela festa que eu vou encontrar o cara mais gato da escola, e a noite da balada com as minhas amigas, ou aquele gatinho que acabou de entrar naquela banda que tá tocando agora. E também escrevo os meus maiores segredos, aqueles que só a minha melhor amiga sabe. E agora eu vou contar tudo isso pra vocês. E aí galera, boa tarde. Vocês não têm noção de quanto que eu espero pra chegar quinta-feira. Eu acordo segunda, nossa, hoje é ainda segunda, porque meu, quinta-feira é meu dia preferido, por causa, óbvio, do programa. E essa semana foi muito corrida. Eu quero agradecer ao Milton Neves, pelo convite do lançamento do livro dele. E vocês estão super indicados por mim e por toda a produção pra ler esse livro, porque é muito bom. E também, nós fomos na peça do Oscar Magrini. Ops! Do Tudo Sobre os Homens, que ele participa. É muito bom, ele deixou um convite especial pra vocês. Vou passar um vídeo rapidinho. Acabei de sair dessa peça super legal, Tudo Sobre os Homens, e está aqui o ator Oscar Magrini para mandar um recadinho para vocês. Tudo bem, querida? Tudo ótimo. Queria convidar todos vocês para rir, se divertir com essa grande comédia, Tudo Sobre os Homens, na Livraria da Vila, no Shopping JK Iguatemi. JK é na Juscelino Kubitschek. Sexta e sábado às 20 horas e domingo às 18 horas. Me rir, se divertir. Oscar Magrini, Flávio Pacinoni e Denis Vitorazzo. Um beijo para todos vocês. Valeu. Tchau. Isso aí, gente. Espero vocês lá, hein? E ontem também eu fiz uma entrevista super especial com o cantor internacional Michel Teló. E agora em breve no programa, hein? Foi super legal. Vocês vão amar. E hoje temos uma entrevistada muito especial, gente. Que é uma guerreira, na minha opinião. Vocês não têm noção. Já vou apresentar pra vocês, hein? Que, assim, ela já é da família famosa, assim, né? O sobrenome dela é Linardi. Ah, eu sei que vocês já reconheceram, né? Lilian Linardi, isso aí. Ela é sobrinha do piloto Lilian Linardi, que agora está correndo pela Mercedes. Né, Gi? Aqui estou com a Giovanna Linardi. Muito prazer, Gi. Obrigada por vir no programa hoje. Prazer é todo meu, Mi. Obrigada pelo convite. Imagina. É, gente, ela é maravilhosa, né? Agora vem cá. Esse corpo magrinho, perfeita. Vocês podem acreditar que ela era uma ex-gordinha? Né, Gi? Isso mesmo. Meu, impossível. A gente vê o corpo dela maravilhoso. Ela é alta, ela tem 1,70m. 1,70m, gente. Imagina ela gordinha agora, depois de tanto esforço e tanta guerra, ela conseguiu chegar ao maravilhosa que ela está hoje. Então, Gi, conta pra gente como que foi esse processo de emagrecer. De emagrecer rápido, assim. Então, depois de 9 meses que eu decidi ser uma pessoa magra, eu emagreci 28,5 kg. Eu ouvi de diversas pessoas que eu precisava emagrecer, ouvi de parentes meus que eu tava um boi, sofri bullying na escola, mas isso não me impulsionava. Eu tive que ouvir de uma pessoa de fora para eu realmente decidir que eu ia trancar a Giovanna gorda para fora da minha vida e me tornar uma pessoa magra. E saudável. Ainda bem, né? Mas assim, o seu problema é que você comia muito, você era muito comilona, ou é algo de genética, assim? Às vezes é mãe gorda, mãe gordinha, sabe? E puxa mais pra você. Então, eu tenho um histórico de obesos na família, mas é distante, né? Não é nem mãe, nem pai, nem avô. Mas assim, eu gosto muito, eu tinha prazer em comer besteira, Mi. É, mas como eu tenho uma mãe magra, né, uma mãe jovem, um padrasto que era mister, né, campeão de fisiculturismo. Na minha casa sempre se teve uma alimentação muito regrada, muito saudável. Nunca se permitiu comer besteira, que era o que eu gostava. Mas bastava eu ir a um restaurante, né, ou a uma casa de parentes, que eu chutava o balde. Eu comia o que eu podia e o que eu não podia também. Entendi. Porque às vezes é por genética também. Minha família era muito magrinha. Então, meu, tudo que você desejava comer de doce, eu como até hoje. Eu como muito doce, mas tipo, muita. Então você é a magra de ruim, né? Isso. Todo mundo fala assim, mas você é a magra de ruim. Não sei o que acontece com você, porque eu toda hora eu tô comendo doce. Depois você vai ver que eu só como doce. Mas eu não engordo, entendeu? Então deve ser por genética mesmo, minha família, assim. Na escola, você era muito zoada por causa disso? Nossa. Preconceito e tudo mais? Te incomodava? Nossa, muito. Eu era extremamente zoada. Assim, eu lembro que eu,
entrava na sala e sempre tem aquela turma dos malvadinhos, né? Então eu chegava e daí eles se juntavam e começavam a cantar aquela famosa musiquinha Gorda, baleia, saco de areia, sabe? Então não tem como a criança não se incomodar, né? Então eu ia pro cantinho da sala e ficava isolada, né? Sim. Não tem como eu te dizer que isso não me incomodava. Então eu lembro que a minha mãe, até mais do que eu, ela se incomodava muito com isso. Então, ela me mandava aqueles lanchinhos light, sabe? É. Então, enquanto estava todo mundo comendo salgadinho, bolinho, refrigerante, eu estava comendo bolacha de água e sal, né? Fibra e, quando muito, uns sucrilhos. Nossa, então, todo mundo comendo aquele bolo, pizza de calabresa, sabe? Natural, então, além de ser zoada pelos colegas, eu ainda tinha que sofrer no recreio também. Então, eu posso te dizer que, assim, minha infância inteira eu fui muito zoada no colégio, mas em alguns momentos eu soube lidar com isso. Nossa, mas, assim, esse negócio de zoar, tanto por ser gordinha, né, ou por ser muito alta, muito baixa, negro, branco, assim, já tá fora de moda, gente, parem, porque isso é ridículo, entendeu? Isso é um preconceito, meu, fora do normal. E vocês não pensam, se fossem vocês, entendeu? Imagina se as pessoas te zoassem, foi você zoando elas, entendeu? Então, gente, tinha para que ser com zoado isso. Quem zoa. Exatamente, né? Tem que se colocar no lugar da pessoa, né? Porque, meu, eu tô zoando, nem conheço, vai que é uma pessoa legal. Nem importa se ela é gordinha ou não, a pessoa tem que se sentir bem com o corpo dela. E você, no seu caso, não se sentia bem sendo gordinha, né? Por causa da pressão e tudo mais. Não, nem por causa disso, assim. Se eu me aceitasse gordinha, se eu fosse feliz dessa forma, ok. É. Né? Tanto que alguém, quando me procura e fala, Gê, eu quero emagrecer, o que, que eu faço? Eu falo assim, primeiro pensa, você quer emagrecer? Você é realmente infeliz com o seu corpo? Porque tem muita gente que é feliz com o corpo que tem, mais gordinha ou mais magrinha, né? Mas fica bitolada que quer fazer dieta por causa do padrão de beleza estabelecido pela sociedade, que é a magreza. Antes, na época da minha avó, bonito era ser mais gordinha. Minha avó era magrinha, meu avô dava vitamina para ela engordar. Imagina, porque mulher magra era sinônimo de que passava fome. Né? Então, se você está infeliz com o seu corpo, ok, vamos emagrecer. Mas se você é feliz do seu jeito, mais gordinha, viva isso, ótimo, seja feliz dessa forma. Eu não aceitava meu reflexo gordo no espelho. Então, eu decidi que eu ia emagrecer. Exatamente isso que a gente falou. Se você está feliz com o seu corpo, sendo gordinha, magrinha, meu, ótimo, você não tem que ligar para a opinião dos outros. Se você se gosta assim, ótimo. E a gente veio aqui justamente para falar sobre isso. Quando que você chegou assim e falou assim, não, para, eu vou emagrecer agora. Quando que foi essa época? Mi, eu falo que eu levei um tapa na cara da vida, né? Como eu te disse, eu ouvi de parentes meus que eu tava um boi, eu sofri esse bullying, sofri muito efeito sanfona, porque minha vida inteira eu tentei fazer dieta, eu cheguei até a fazer uma lipo e engordei o dobro, né? Mas assim, eu realmente decidi que eu ia emagrecer quando eu fui num casamento de amigos da família e o pai da noiva, que nem me conhecia, ele chegou pra mim e falou assim, nossa, como você é linda, você é mais bonita que sua mãe. E, nossa, isso já me chamou a atenção, porque ninguém nunca falou, né, que eu era mais bonita do que minha mãe, que é linda, jovem, magra. Só que em seguida, ele já rebateu falando, mas o que você tá fazendo com o seu corpo? Você tá obesa. Tapa na cara, né? Nossa, tá... mas você bem que precisava ouvir isso, né? Não, em seguida, eu passei a festa inteira trancada no banheiro. Trancada, chorei, chorei, chorei. Quando acabaram as lágrimas, falei, não, a Giovana gorda vai ficar trancada nesse banheiro e vai sair daqui magra, né? E ficou. A gorda ficou trancada nesse banheiro pra sempre. E aí, e qual foi seus objetivos principais que você fez pra... Gente, aqui, ó, na revista. Pra ficar maravilhosa igual você está hoje. Então, quando eu decidi... definitivamente que eu ia ficar magra, primeiro lugar eu fui atrás de um profissional do ramo, né? Eu fui atrás de um endócrino metabologista, que me revirou do avesso, fez todos os exames permitidos, possíveis, e esses exames eles detectaram quantas calorias, né, eu podia comer por dia, né, meu limite de calorias diários, permitidos para eu não engordar, né, e quais vitaminas meu organismo precisava, né, para acelerar o meu metabolismo. Feito isso, eu vi que eu
precisava comer 800 calorias por dia, né, que esses exames mostraram isso, e excluindo alguns nutrientes da minha alimentação. Depois, quando o meu limite de calorias foi ficando mais flexível, eu pude começar a atividade física. Ah, entendi. Então, assim, não é uma coisa fácil, né? Não, não é fácil, como nada na vida. Sempre tem seus prós e contras. Sim. Mas tem um lado bom, sim. Tem um lado muito bom, que você vai recebendo elogios. Com certeza. Né? Você vai vendo as roupas ficando largas. Você vai vendo o seu... semana a semana você vai vendo seu peso cair na balança. É maravilhoso. Mas tem o seu lado difícil, com certeza. Com certeza. Que, meu, se você quer, se você tá determinada a fazer isso, você vai conseguir, né? Sim, você tem que ter foco. E às vezes você olha as pessoas assim, meu, Ana Hickman já foi gordinha, Adriana Galisteu já foi gordinha, entendeu? Então, meu, como assim? Mas depois de tanta luta e é academia, e é parar de comer, muitas vezes, o alimento que você mais gosta. Exemplo, chocolate, que era o seu alimento, né? Você, meu Deus, não posso comer esse chocolate. Quanto tempo você demorou pra emagrecer? Pra ficar perfeita, assim? Olha, pro meu peso atual foram 9 meses. 9 meses que eu me limitei radicalmente. Mas eu foquei no meu corpo ideal. Ainda não é o atual. Eu ainda quero ficar mais definida, etc e tal. Mas eu vi que a longo prazo, né, a médio prazo, no caso, porque 9 meses eu não digo que é longo prazo, mas eu vi que magra eu ia ficar pra sempre, entendeu? Então eu falei, eu vou ficar esses 9 meses de boca fechada, porque pra sempre eu vou ficar uma pessoa magra. E é uma mudança de vida. As pessoas te veem diferente, você se vê de uma outra forma, sua autoestima fica renovada, é outra vida. Com certeza. E é o que você queria, né? Porque você emagreceu e falou, meu, pronto, agora eu vou ficar magra pra sempre. Sim. E o que foi mais tem difícil? Tem o processo de manutenção, né, Mi? Não é assim, agora claro. Eu vou chutar o balde de novo. Tem a manutenção do peso. Tem que controlar também, sim, né? E o que foi mais difícil pra você emagrecer? Parar de comer? O mais difícil, eu acho que é o isolamento do convívio social, tá? E consequente a isso tem o desânimo. Desistir jamais. Desânimo não é sinônimo de desistir. Mas, porque assim, você tem que partir do princípio que você sair com seus amigos, enfim, tudo gira em torno de comer e beber, né? E no começo, se você sai com seus amigos, ainda mais com a pressão deles, você não vai resistir a um chopinho, né? A uma batatinha frita. Então, é uma consequência do processo de emagrecimento você recusar sair durante alguns fins de semana. Né? E consequente a isso, você ficar alguns fins de semana em casa e a falta de açúcar no sangue, você vai dar uma desanimada, né? É natural, então você fica com a sensibilidade à flor da pele, você vai ver um comercial, você vai chorar, sim, mas você tem que focar no seu corpo ideal, que é o que eu falo. Então, o resultado disso a médio prazo vai ser incrível. E claro que a gente tem a recompensa, né? Exemplo, não vai arrumar namorado, tá perfeitinha, assim, já começa a se olhar na rua, né? Paqueras, tudo mais. Conta pra gente. Gente, se olha no espelho depois. É o que eu falo, tem os seus prós e contras como tudo na vida. Semanalmente se pesa, o seu peso vai indo lá pra baixo. Você vai receber elogios das pessoas mais próximas a você. Você vai fazer compra porque as roupas vão ficar super largas. Incrível, você vai ficar com o corpinho que você tá pedindo a Deus. Daí depois, quando a sua dieta vai ficar mais flexível, você vai poder malhar, você vai ficar mais definidinha. Você vai, acredite, eu odiava academia, você vai pegar gosto pela malhação. Eu achava que isso era impossível, mas você vai. Então, assim, é uma mudança de hábito de vida. Não é que você... a palavra que eu... dieta. Não é uma dieta, é um processo de emagrecimento. Tá? Então, você vai mudar de vida. É uma mudança de hábito de vida. Muito diferente, você vê lá atrás na época da escola, meu, era zoada, porque eu era gordinha, meus amigos comendo, e que eles te falam alguma coisa, meu, te zoei, mas, pô, você tá gata hoje, hein? Então, os que me veem hoje, não acreditam que é a mesma pessoa, eles me olham de outra forma, né? E hoje eu não dou bola pra eles, então, perderam, né? A fila andou, né? A fila me andou. Zoou ontem aí, ó, que dançou, que deu? Dançou, né? Tem uma música daquele que fala super isso. Não deu valor antes, agora que eu cresci, quer me namorar, você acha? Baba Baby. Baba Baby, é isso aí mesmo. Aí, gente, pra vocês que são gordinhas agora,
Ó, entre no blog da Gigi, né, em busca do corpo ideal. E, meu, sigam todas as dicas dela. Quando você emagrecer, tiver com o corpo perfeito, fala assim, ó, pra aquele menino que te zoava, viu? Porque ele não te merece e não vou atrás, hein? Porque não vale, né, Gi? Exatamente. É assim mesmo. E qual parte da alimentação é mais importante pra você no processo do emagrecimento? Gente, se você gosta de beber, esquece o álcool. Isso é básico, porque, olha, álcool engorda mais do que chocolate. Eu tenho uma tabela de calorias que ela andava sempre comigo e, por incrível que pareça, um copinho, uma dosezinha de pinga, não sei se você gosta de pinga, mas eu uso pra comparar. Uma dose de pinga tem 580 calorias, então pensa numa barra de chocolate, é uma dose de pinga. Então esquece, corta da sua vida o álcool, se você gosta de beber. Chocolate eu não preciso nem dizer, né? Chocolate já é meu. Chocolate já tá na dica, assim, mas é mais do básico, porque no chocolate você esquece. Esquece. Então assim, álcool não tem essa, e um chopezinho de fim de semana. Não, esquece. Entra no meu blog e você vai ver, bebida engorda. Tem uma lista falando, você não tem como você tomar um chopezinho sem acompanhar uma batatinha frita, uma coisa leva a outra, então corta da sua vida o álcool, isso é essencial. E as coisas que você mais gosta que tem que, meu, sair da sua vida, né? Tem. É sempre assim, gente, meu, beber, agora a gente falou, esquece, tequila, puf, chope, meu Deus do céu. Não é porque o copinho é pequeno que não engorda, viu? É o que ela falou, às vezes um copinho desse tamanho né? É uma bomba calórica. É uma bomba calórica. E você frequentava médicos, ajuda? Sim. É o que eu te falei. Quando eu decidi ser magra, a primeira coisa que eu fiz foi procurar ajuda de um profissional. Não adianta você falar, vou fazer a dieta da sopa, a dieta da lua, a dieta do pepino. Não, esquece. Um profissional, ele estudou por anos. Então, ele vai saber te orientar muito mais do que você mesmo. Não adianta você ir lá no Google, como emagrecer. Meu, você tem que emagrecer sério. Tem que procurar médico, com certeza. Seguir as dicas da Gi, porque, né, isso vai emagrecer rapidinho, gente, é uma dica. E como que foi pra gente, Gi, fazer essa revista aqui sair na boa forma, essa revista maravilhosa? Sim, foi uma realização pessoal, profissional, enfim, tá sendo incrível pra mim. Eu tô vivendo uma época maravilhosa. Foi uma realização, porque eu vi aquelas mulheres daqueles antes e depois, eu falo, imagina, montagem. Não, gente, é totalmente possível. É possível sim, imagina, eu pesava quase 90 quilos. Hoje eu tô no dígito 5 na balança. Eu falava, não, eu tô com 59 quilos hoje, 58,5. Incrível isso. Aí quando você saiu na revista, você vê, meu, agora eu tô ajudando as pessoas, consegui sair na revista boa forma, pronto, realizei. Então, eu falo que a maior realização pessoal e profissional, porque além dos elogios que eu recebo, além de eu estar atingindo esse meu corpo ideal, né, hoje eu posso ajudar inúmeras pessoas. Entendeu? Eu sirvo de apoio, eu dou ajuda, incentivo, isso não tem preço pra mim. É o melhor, né? Você conseguir ver que outras pessoas também estão conseguindo graças à sua ajuda. Sim. Também com o esforço da própria pessoa, né? Com a determinação, ajuda de médico. Mas você vê que você também consegue ajudar as pessoas com as suas dicas. Isso realmente é muito bom. E você também pratica esportes, academia, que agora você gosta, né? Antes você odiava a nossa academia, detestava. Pelo amor de Deus. Eu falo que eu tirava ótimas notas na escola, mas nunca em educação física. Então, hoje em dia, sim, eu pratico atividade física 3 vezes por semana, tá? Porque tem que ter dias de descanso. Mas assim, durante o processo de emagrecimento, eu não pude praticar atividade física, porque o meu limite de calorias era muito pequeno, tá? Então, se eu subisse numa esteira, eu ia desmaiar, tá? Mas assim, é o que eu digo, academia, atividade física, ela é mais focada na manutenção do peso ou perda de peso a longo prazo. Então, depois que eu emagreci 23 quilos, daí o meu limite de calorias ficou mais flexível e eu pude praticar atividade física. Então, a atividade física é importante sim para você ter um hábito de vida mais saudável, mais ativo, tá? Mas no processo de emagrecimento em si, ela vem mais para frente, né? Depois. Isso aí, ó, a gente tá vendo aqui no chat, inclusive, gente, mandem perguntas aqui que a gente responde todas. Uhum. A Clara falou que ela ama chocolate e ela não consegue parar, porém ela quer emagrecer. Se tem algum doce que ela pode comer que não faça tanto efeito pra engordar? Então, Clara, primeiro, se você quer emagrecer, você vai ter que abrir mão do docinho, sim. É uma questão de determinação, é uma questão de foco. Mas, inclusive no meu canal do YouTube, eu tenho uma dica de um chocolate que eu falo, quando eu tava na TPM, eu
precisava de um docinho, né? Não tem como, fruta não vai matar a nossa vontade de chocolate. Então eu tenho uma dica de um chocolate que não tem glúten, que não tem lactose, que não tem açúcar, enfim, que tem tudo que você pode comer, né? Que daí você baixa o vídeo lá, você pode assistir, tá? É o canal do YouTube do blog Em Busca do Corpo Ideal, que daí você baixa lá e assiste, e tem o nome de chocolate. É isso aí, tem um chocolate, não vai, pelo amor de Deus, sai desse Kit Kat, meu Deus, é uma tentação, gente, eu sei, a gente também com certeza sabe, mas não esquece, porque lá na frente vai fazer super a pena, vai valer super a pena, sim. É sério. Mas assim, você não pode se empanturrar desse chocolate que eu vou te passar, mas assim, um por semana, dois, você pode, nada em excesso faz bem, mesmo não tendo açúcar, mas um ou dois, tudo bem. Aí, gente, e a Amanda falou assim, Gi, eu não sou tão gordinha, porém minhas amigas falam que eu sou muito. Mas eu não gosto de parar de comer, eu como todo dia no recreio uma pizza de calabresa com refrigerante. E aí, Gi? Olha, gente, eu confesso que eu como isso todos os dias na hora do recreio, Gi. Eu vou lá, tia, me manda aí uma calabresa com uma pizza de calabresa com refrigerante Coca-Cola. Não, mas entendeu? Assim, eu acho que mesmo ela sendo gordinha ou ela não sendo gordinha, vamos combinar que isso não é uma alimentação saudável, né? Então, assim, você tem que pensar que, mesmo você sendo magrinha hoje, Mi, a longo prazo, vai saber o que vai acontecer, né? Seu colesterol pode ir lá pro pico, enfim. Então, tem que pensar na sua saúde também, né? E se... Como que ela chama? Amanda. E se a Amanda quer emagrecer, tem que pensar sempre nas calorias, né? Porque uma dieta, ela é pensada no, na quantidade de calorias diárias. O que você tá comendo no seu recreio... tem para lá de 700 calorias, né? O que eu podia comer por dia? 800. Se você puder comer 1000, que eu acho que é o máximo para uma mulher, pronto, você vai poder jantar uma salada. É, você vai conseguir? Exatamente. Não vai, né? Tem que se segurar, né? Porque, igual ela falou, as amigas dela comem, então ela come também. Meu, isso não ajuda em nada, porque suas amigas são magrinhas e você tá no processo de emagrecimento e tá comendo o que não deve. Exatamente. Né? Mas assim, é que normalmente a gente costuma usar bengalas, né? Muletas, eu digo. É a mesma coisa, se você vai num médico e você não emagrece, você fala, ai, meu médico é uma porcaria. Se você tá fazendo uma dieta e você sabe que seus amigos eles comem, você fala, ai, os meus amigos não me ajudam. Gente, não é assim. Uma dieta, um processo de emagrecimento só vai depender de você. Você não pode pôr a culpa nos outros. Quem quer emagrecer é você. Exatamente. Vai depender da sua determinação, do seu foco. Quando eu passei por esse processo de emagrecimento, meus pais não estavam fazendo dieta. Por mais que na minha casa tivesse uma alimentação saudável, eu falo sempre pro pessoal não confundir saudável com baixa caloria. Porque tem muitos alimentos que são saudáveis, mas que tem muita caloria. Suco de laranja, queijo branco, é extremamente calórico. E é uma delícia, né? Vamos combinar. É, porque tem alimento que você fala, mano, não tem caloria, mas tem muita caloria. Então, assim, gente, as pessoas em volta de você não precisam fazer dieta e você vai ter que fechar a boca. Então, assim, Amanda... Aí vai por você, força. Né? Força, amiga. Exatamente. Eu te apoio. Estamos juntas, Estamos juntas. E a Isabela falou assim, e as estrias, Gi? Como fica? Então, olha, estria vai muito do tipo de pele. Eu tive a sorte de não ter... Tá? Ah, mas assim, meu médico fala que eu emagreci na hora certa. Então assim, mas é muito do tipo de pele também. Tem estrias que são reversíveis também, né? Eu não sei qual que é o tipo exatamente, mas eu aconselho procurar um dermatologista, né? Tem tratamentos estéticos, né, aconselháveis, tem cremes, enfim. Firmadores, enfim, vai muito do tipo de pele. Mas dizem que quando elas são rosinhas, né, elas ainda podem sair. Então, começou a emagrecer, já procura um dermatologista para ir fazendo um tratamento paralelo. É isso aí, gente. Tanto como as estrias, ou quanto o processo de emagrecimento, antes de tudo, vá à procura de um especialista, alguém que já estudou sobre isso, né? Um médico que vai te informar direitinho. Aí você fazer passo a passo, que vai ser o maior sucesso. Gente, é o comercial e já volta. Ação. A
cristal, ela usa muito o C de cerveja, o C de camaradas, o C de carnaval, o C de churrasco e C de cristal. Então, assim, a gente gira em torno desse universo cervejeiro, mas brincando um pouquinho com a marca e com esse C da marca. E a gente vem, de uma certa forma, bem humorada e com um modelo, com uma métrica bastante interessante, explorar isso nesse filme, que é o filme Apelidos. A agência que desenvolveu a campanha é a Young Rubicon, né? A gente fez todo um trabalho de desenho de plataforma, de marca, e daqui para frente a ideia é que a gente explore os pontos de contato com o target da marca através dessa plataforma que foi desenhada. Câmera, ação! A cerveja sempre vai construir um clima de congregação, de alegria. Tem uma busca da cumplicidade com o público. E é isso que a marca Cristal está trazendo, né? Alegria, humor. Eu também acho. As filmagens foram feitas aqui em São Paulo, num bar, com uma linguagem bastante descontraída. E vem trazer aí uma brincadeira mesmo de bar, uma brincadeira do dia a dia. E esse é um dos casos, vamos chamar assim, que a Cristal está contando, né? De um cara que senta numa mesa de mulheres bonitas e, de repente, ele recebe um telefonema da mulher dele. Oi, amor. Que barulho é esse? Eu tô aqui no bar. Quem tá aí? E nessa mesa de bar, de repente, aparece a Débora Nascimento. Sério? Ó. Mais uma vez a gente usou o Clóvis Mello e a Cine, porque é um filme que é muito humor, é direção de ator. E o Clóvis é um craque nessa história. Ação! E o resultado ficou muito divertido. Boca, alemão, e a Débora Nascimento. Débora Nascimento. Um beijo pra ela então, tá? O mais legal de tudo é que esse filme não acaba nesses 30 segundos, não. Ainda tem mais uma volta. Eu não posso falar agora, não. Não dá nada aqui. É a mulher que dessa vez dá o troco. Mas você tá bem? Tô ótima, fica tranquilo. Aliás, acabou de chegar um médico, beijo. Médico? E? A Cristal, ela vem contemplar essa irreverência também nos personagens escolhidos pros dois filmes. Ser de cowboy. Ser de caraca. Uma campanha bem humorada, é uma brincadeira simples, mas é uma brincadeira gostosa e tem um resultado final que superou as nossas expectativas. Tá bom. Estamos de volta, eu tenho uma super novidade pra vocês. Dia 21, quinta-feira, eu vou estar lá na Transa Louca, na Rádio Transamérica. Estou convidando vocês pra me ouvir, né, gente? Me mandem perguntas, vai ser um bate-papo bem legal e eu tô muito ansiosa. E agora eu vou passar um vídeo da Gigi. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui pra fazer um esclarecimento e para dar uma dica. Normalmente, quando a gente começa a fazer uma dieta ou uma reeducação alimentar, é super comum confundir alimentos saudáveis com alimentos não calóricos, certo? Mas existem muitos alimentos saudáveis que são extremamente calóricos. Por exemplo, suco de laranja. O suco de laranja faz muito bem para a saúde, né? Tem vitamina C, porém, engorda muito, certo? Queijo branco, eu vejo muita gente comendo queijo branco de manhã, de tarde, de noite, como se fosse, sei lá, uma maçã. Gente, queijo branco engorda. Uma fatiazinha de queijo branco tradicional tem 110 calorias. Ou seja, você pode comer, mas você não pode comer muito, né? Você tem muitos alimentos saudáveis, então que tem que ter uma ingestão moderada. Certo? Dito isso, eu vou dar a minha dica pra vocês. Eu fazia uma dieta que tinha
ter 800 calorias por dia. Então, era um número limitado de calorias diárias, tá? Mas eu podia montar a minha alimentação da maneira que eu quisesse, excluindo alguns nutrientes, que depois eu explico tudo detalhadamente no blog Em Busca do Corpo Ideal, tá? Então, tinha dias que eu comia um pouquinho mais, sei lá, no café da manhã, ou um pouquinho mais no almoço, e chegava no final do dia, no jantar, me restavam pouquíssimas calorias por dia. O que, que eu ia fazer? Ia dormir com fome? Sonhar com prato de lasanha? Com brigadeiro? De jeito nenhum. Não gosto de dormir com fome, gente. Aliás, ninguém gosta de passar fome, né? Então, o que, que eu fiz? Eu descobri este pacotinho aqui. Chicroque. Vocês já ouviram falar? Pois é, ele tem de vários sabores. Eu, particularmente, prefiro de gergelim. Ele vem, galera, com 6 palitinhos, como esse daqui. Ó, eles são integrais, tá? Só que como a maioria dos alimentos integrais, é um pouco mais sequinho, mais durinho. Então, o que, que a gente faz? Eu molho com requeijão. Requeijão light, né? Uma colherzinha de requeijão light tem 40 calorias. Duas, se você comer bastante, 80 calorias. Ou seja, esse saquinho aqui, ó, tem 104 calorias. Você vai fazer uma alimentação gostosa, uma alimentação saudável, uma alimentação que te sacia, te satisfaz e de baixíssima caloria. Não vai dormir com fome. Então, fica aqui minha dica para vocês. Provem, tenho certeza que vocês vão gostar e vão ficar satisfeitos, sim. Tá bom? Agora, ó, um beijinho para vocês, que eu vou comer o meu, que é uma delícia. Tá bom? Ó. Isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. E aí, Gi, conta pra gente como que é a sua alimentação em casa. Só você come ou sua família também? Ah, não, vamos cooperar com a Gi, né? Não vamos fazer... Exemplo, você come uma coisa integral, sua família coloca batata frita, lasanha, carne... Todo mundo coopera. Olha, acho que minha família cooperava antes que eu mesma, viu, Mi? Porque a minha família sempre foi super saudável, né? Minha mãe sempre foi magrinha, o meu padrasto fisiculturista... Então, eles sempre tiveram uma alimentação bem balanceada. Eu que sempre chutava o balde. Então, agora, como eu coopero, eu falo que a nossa secretária do lar, né? Ela nunca teve trabalho em cozinhar, porque a gente trabalha, né? De manhã e à noite todo mundo come salada, né? A gente sempre se vira, come um grelhado, uma salada. Então, assim, eu já sei... Calorias, assim, já virou uma coisa automática pra mim. Como durante o meu processo de emagrecimento eu anotava, né? Porque a gente fala, ah, não, eu sei quanto que tem de calorias. Não, tem que anotar sim, porque senão a gente se engana, sim, né? Então, hoje eu já sei de cor e salteado a quantidade de calorias que eu posso comer, quantas calorias tem tudo. Então, assim, eu costumo comer as coisas integrais, né? Eu dou preferência, mas não que eu só como coisa integral. Né? Uhum. Então, durante a semana, eu me policio, né? Eu evito comer açúcar, né? Eu evito comer farinha branca, eu dou preferência para farinha integral. E na hora do jantar, assim, eu como muito pouco. Eu não tenho fome, não que eu passe fome. Como eu falei no vídeo, eu não durmo com fome. Mas eu como muito pouco, tá? Eu como um grelhado, se como. Ou senão eu como esses cookies integrais, assim. Sim. Eu não tenho fome mesmo. Tá? E pega e mata a fome, né? Comer um cookiezinho e dormir. Mata, eu tenho muito pouca fome. Ou como grelhado mesmo. Agora, no horário do almoço, eu como grelhado, como salada, ou como essas coisas integrais. Sim. Até uma lasanha integral mesmo, como eu tava te falando. Mas não é uma travessa, né, gente? Um pedacinho. Agora, no fim de semana, antes eu chutava o balde, como eu te falei, né? Mas não adianta, se você come a semana inteira sopa, e no fim de semana você chuta o balde, você vai engordar, né? Mas hoje em dia, que eu já tô num peso adequado, eu me permito comer alguma coisinha, algum docinho, sim. Não vou te falar que eu sou santa no fim de semana, hoje em dia não, tá? Não sou. Mas como diz o meu médico, se você tá no seu peso adequado, você pode dar uma chutadinha de leve no fim de semana. Mas sim, se você tá acima do peso, não pode. É essencial, durante o seu emagrecimento, você não abrir exceção nenhuma no fim de semana. Né? Gente, isso não quer dizer que ela passe fome, né? Igual ela falou, não passa fome. Eu não passo. Não quer dizer que você não pode comer mais nem um pedacinho de chocolate, não é isso.
Ao menos que sua situação seja muito crítica, né? E, meu, aí você tem que parar mesmo. Mas você já obteu resultado e tudo mais, uma vez ou outra, ainda dá pra comer, assim, rapidinho. E quando você tá no mercado, quais são as coisas principais que você compra pra comer? Então... Sua conta da semana. Não, eu descobri muitas dicas de alimentos mais saudáveis, assim, integrais. Sabe? Mas se eu te falar que sou eu que vou no mercado, eu vou estar mentindo. Né? Quem faz o trabalho crítico é a minha mãe, Mi. Mas assim, ela descobriu muitos alimentos integrais. Assim, eu tô no Instagram e o pessoal dá muita dica de receita, assim, que dá pra você fazer light, diet, muito bacana. Até eu coloquei uma receita no meu blog esses dias de sorvete de morango light, que, gente, fica uma delícia. Milkshake light, nesses dias estava um calor. Nossa, muito gostoso mesmo. Então dá pra você se deliciar, não passar fome, com umas receitinhas bem gostosas. O mais importante é que você não passa fome. Você pode comer milkshake, nossa, eu amo milkshake. Nossa, uma delícia. E tem uma aí de morango que você não engorda, assim, óbvio que não muito, né? Não em excesso. Mas você pode ir lá, aquele calor, milkshake entregar, ponto, acabou. E conta pra gente como que foi o processo da revista. Como que foi? Ah, foi muito bacana. Foi muito bacana. Foi através do blog que me chamaram. Ai, te chamaram pelo blog. Foi através do blog, gerou bastante comentário, né? Daí eles entraram em contato comigo e falaram se eu tava interessada, obviamente. Quem que vai falar não pra revista Bom Fora, claro. Né? Daí eu contei como foi meu processo de emagrecimento e falei como que surgiu a ideia de fazer o blog, né? E como que surgiu a ideia de fazer o blog? Então, tem muito essa onda de blogueiras, né? E já tava me chamando a atenção. E o blog, na verdade, surgiu a ideia porque eu falei, poxa, eu sofri tanto, né, por 24 anos, porque eu comecei a emagrecer com 24, e eu precisava, né, dessas dicas, assim, mais do que a ajuda de um profissional, eu acho que é importante você ter auxílio de pessoas que estão passando pela mesma coisa que você, ou que já passaram, de ter um espelho, assim, né, e eu falei, poxa, eu quero ajudar pessoas que têm o mesmo histórico que o meu. Eu quero ouvir, poder compartilhar, é legal. Eu chego à noite em casa, eu respondo as perguntas dela, eu escuto, eu dou conselhos, eu dou dicas. É muito bacana ter essa troca, sim, sabe? E eu chamo de blog em busca do corpo ideal, mas assim, eu não falo que eu tenho o corpo ideal. Logo tem um subtítulo, eu falo que é experiências e confissões de quem está chegando lá. Porque eu nunca vou ter o corpo ideal. Sabe? Porque acho que cada um tem o seu corpo ideal. Tem gente que tá muito feliz com um corpo gordinho. Tem gente que o corpo ideal é um corpo sarado, um corpo de halterofilista. Pra mim, eu estou chegando lá. E talvez eu nunca tenha um corpo ideal, porque o meu corpo ideal pra você não vai ser. Né? Cada um tem o seu próprio corpo ideal. É isso aí. Então, seu maior prazer é ajudar as pessoas, dar conselho, responder. O que elas mais te perguntam de dificuldade? Além, tipo, ai, como faço pra emagrecer? Qual é a pergunta que você recebe todos os dias? Olha, ontem eu recebi uma pergunta que foi muito interessante, assim. Ontem uma mãe veio falar comigo. Uma mãe? Ela falou assim, Giovana, parabéns pelo resultado. E eu fico muito triste com o que está acontecendo com a minha filha. Porque eu sou igual a sua mãe. Eu sou magra, sou jovem. E a minha filha está cada vez mais enorme. Ela usou esse termo. Tá cada vez mais enorme e ela não tem força de vontade. Que nem você teve. Eu gostaria muito que ela tivesse a força de vontade que você tem. O que, que eu faço? Nananã. Eu falei, primeiro de tudo. Eu falei, será que a sua filha não tá feliz com o corpo que ela tem? Eu falei, né? Se ela for feliz gordinha. Eu falei, caso contrário, se ela não for feliz, a hora dela vai chegar. Né? Eu demorei 24 anos... pra levar esse tapa na cara que a vida me deu, né? Agora, não fica falando, né, que ela tá enorme, como eu cheguei a ouvir que eu tava um boi, porque dói. Isso, dói muito. E esse tapa na cara da vida não vai vir de você pra sua filha. Não vai vir de pessoas que estão perto. Normalmente vem de fora. Né? Mas a hora dela, se ela não tá feliz assim, a hora dela vai chegar.
calma, vai chegar. Né? Mas as a pergunta que eu costumo ouvir, ou a pessoa parabenizando, enfim, ou é como que eu consegui, né? Que dica que eu dou para a pessoa, que alimentos que eu excluí da minha alimentação, se eu podia 800, quantas que a pessoa pode comer, né? Mas, bom, isso eu não sou médica, esses são exames que a pessoa precisa fazer, né? Enfim, normalmente é isso. É, exatamente, porque alguém da família chega para você e fala assim, ô filha, vai parar de comer, não sei o que, você fica, tá bom, mãe, tá bom. Mas aí chega uma pessoa de fora que você nunca espera e fala, meu, você tá enorme. Aí já é um baque. Né? É um baque, é um choque. Mas assim, quando eu ouvia muito isso da minha mãe, às vezes eu comia escondido. Eu levava. Então eu enganava a minha mãe e a mim mesma. Você ficava com raiva, né? Eu vou comer, agora que eu vou comer. Lógico, agora que eu vou comer mesmo. E daí eu pergunto, quem que eu tava enganando? Né? Porque eu tava enganando. Logo meu pai fala, o único prejudicado é você mesmo, né? É você mesmo. Quer comer escondido? Mas, gente, machuca muito. Por mais que, assim, não é suficiente pra você emagrecer, né? Se ouvir de uma pessoa próxima de você, isso dói tanto. Dói tanto que você escuta das pessoas próximas a você. Mas calma, se você não tá feliz com o seu corpo, sua hora vai chegar. Vai vir algum impulso de fora. Um momento. Vai vir um momento certo. Sim. Igual ela falou pra filha, o que a sua mãe te costumava falar sempre? Filha, não, para de comer, ou vai fazer exercício físico, assim. Eu imagino que isso incomodava muito a minha mãe, né? Porque minha mãe sempre foi muito ligada à aparência dela, sempre se cuidou muito, sempre foi muito bonita. Então eu imagino que ela sofria vendo a filha gordinha, né? Mas assim, ela pegava muito no meu pé. Desde pequena ela me dava lanchinho light pra eu levar na escola, né? Ela mesma chegou a falar que eu tava um boi. Né? Pra ver se... Ela falou, filha, você tá um boi. Ela tá um boi. Falei, mãe, até hoje ela fala, não foi eu que falei isso. Eu falei, foi sim. Daí ela falou, filha, você... Né? Daí ela falou, filha, vai fazer uma dieta. Filha, para de comer chocolate. Não vou comprar chocolate pra você. Né? Ela não comprava mesmo. Enfim, ela já fez de tudo. Né? Nunca foi agressiva, porque eu não acho que ela foi. Eu acho que tudo que ela fez foi pro bem. Eu acho que os pais erram tentando acertar. Sim. Sempre. Né? Mas hoje ela me olha feliz da vida, radiante. Radiante. Valeu, na verdade, valeu a pena, né? Valeu a pena. Gente, valeu a pena. Rapidinho, recebi aqui um recado da produção. Titio Linel tá chegando, hein? Oba. Beijão pra ele. Ele tá assistindo a gente. E aí, Gigi, beijão pro titio, hein? Beijo grande pro titio. E a gente falar, e as crianças, assim, de 5 anos, sabe, até 8, 10, que tem mais dificuldade pra fazer uma dieta, parar de comer, porque são crianças, né? É bem mais difícil, assim, qual o conselho que você dá pra elas, ou melhor, pros pais delas? Mia, eu não cheguei a te contar, mas eu comecei a fazer dieta com 4 meses. 4 meses de idade. O meu pediatra, ele falou pra minha mãe, né, no caso, que eu tava engordando mensalmente mais do que o considerado ideal pra minha idade. Além de eu ter um histórico de obesos na minha família. Então eu luto contra a balança desde 4 meses de vida. Então, assim, não sei se é o caso, né, dessas crianças, mas assim, tem que fazer exame, tem que ver o que é ideal, quanto que a criança tá engordando, né, porque assim, óbvio que vai dar aquela espichada, né? Criança espicha e às vezes é gordinho e fica super magrinho de repente. Mas é essencial para uma criança ter uma alimentação saudável. Não é porque a criança, ai, tadinho, vou levar no McDonald's todo dia. Não pode, gente. Sim. Tem que ter uma alimentação balanceada. Tem que comer uma besteirinha aqui, uma ali, mas é essencial ter uma alimentação saudável. Exatamente, porque às vezes a criança fica com dó, né? Minha filha comeu McDonald's, mas, meu... Assim, às vezes ela é magrinha hoje, mas amanhã o resultado vem, né? Tudo que ela comeu é chocolate, é mac, não sei o que, não sei o que, amanhã vem o resultado. E muitas vezes não é bom, né? No caso de ser magrinha e depois engordar. E depois é muito difícil pra emagrecer, não é, Gi? Qual você acha mais difícil? Emagrecer, que é, meu, longo prazo, parar de comer o que você mais gosta, ou engordar? Desculpa, eu não entendi sua pergunta. Emagrecer a longo prazo? Isso, você engorda. Porque, meu, tem muito magra, eu quero engordar um pouco, muito pra ficar mais com mais difícil, corpo, assim. É muito mais difícil você emagrecer quando você tá mais velho. É, né? Né? Então, é mais fácil você emagrecer quando você tá mais novinho, né? Ou você ir já projetando
um corpo bacana quando você tá mais novo, mais jovem, correndo atrás do prejuízo, né? Até porque, por mais que você seja magrinho hoje, a tendência de você ficando mais velho é você ficando com o quadril mais largo, sim, é você projetando uma barriga. É o natural, né? É a tendência, né? Então é bacana você já ir correndo atrás do prejuízo sempre. Tanto que eu falo, hoje eu tô magra? Tô magra, mas assim, eu tô sempre em processo de manutenção do peso. Sempre, porque eu sei que... Tem que se cuidar. Se com 4 meses eu tive que fazer uma dieta, eu tenho tendência a ser uma pessoa obesa. Nunca cheguei à obesidade, foi por um triz, que eu tava quase. Mas eu tô em processo de manutenção de peso sempre. É, exatamente, né? Você chegou no seu ponto, pronto, emagreci, mas você não sabe que amanhã, né? Emagreceu, agora começa a voltar tudo de novo, começa a comer, beber de novo, e aí você chega, meu, engordei de novo. É, tudo que eu passei lá atrás. E é bem mais fácil, dificuldade, né, engordar depois que você emagreceu, porque aí seu corpo já tá acostumado, vai lá, engorda e acabou. Aí tem que passar tudo de novo, maior processo, né, Gi? Exatamente. Imagina, todas as dificuldades que a gente passa, né? Tudo que a gente abre mão durante o processo de emagrecimento. Daí eu vou chutar o balde só por causa de um chocolate, só por causa de uma tequila, como você falou. Imagina, não vale a pena. É. Não vale a pena. Né? Porque depois, com o passar do tempo, seu metabolismo fica muito mais lento. Sim. Daí se eu demorei 9 meses hoje pra emagrecer os 30 quilos, daqui, sei lá, 5 anos, eu vou demorar o dobro ou o triplo. Então tem que se cuidar mesmo. Fica muito mais difícil, tem que se cuidar. É essencial. Exatamente. Mesmo que você emagreceu, meu... É, no limite, né? Cada coisa tem o seu limite. Sim, mas assim, é importante você fazer alguns exames, porque assim, às vezes você não tá gordinho porque você come mais do que você... Isso. Né? Porque às vezes você pode ter uma disfunção da tireoide, às vezes você pode ter um déficit de alguma vitamina. Por exemplo, eu e minha mãe, a gente fez esses exames juntas. Porque minha mãe sempre foi bitolada que ela tava mais gordinha. Mentira, sempre teve magra. Mas assim, o meu metabolismo deu que era muito mais lento do que da minha mãe, que tinha mais de 40 anos. Por quê? Porque eu tinha um déficit muito grande de vitamina D. Então hoje eu tenho que tomar vitamina D pro resto da vida. Entendeu? Eu tenho que repor, porque é uma vitamina que acelera o seu metabolismo. É uma coisa natural, gente. É normal você ter uma quantidade determinada de vitamina D, mas eu tinha muito menos do que o natural. Entendi. Entendeu? Então você tem que fazer alguns exames pra ver se realmente você é gordinho porque você tem tendência, se você tem uma disfunção de tireoide, enfim. É isso aí, gente. Até nesse bate-papo delicioso com a Gi, eu criei a minha própria dica. Olha, vai ser que vocês gostam. Vamos lá. Com determinação, você alcança seus objetivos. Com certeza. Gostou, Gi? Sempre. Foco sempre. Isso aí, gente. Estamos encerrando o programa. E, ó, só lembrando que dia 21, quinta-feira, eu estarei lá na Rádio Transamérica, das 1 às 2 da tarde. Espero vocês lá comigo, mandando perguntas e tudo mais. Gi, muito obrigada. Foi delicioso o bate-papo hoje. Obrigada, amiga. Me adorei. Imagina. Que espero que hoje o programa tenha ajudado muitas pessoas. Inclusive, olhem o blog da Gi. Pode falar suas redes sociais, Gi. Eu tô no Instagram, eu tô no Twitter, tô no Facebook, no Google Plus e no YouTube também. E o blog é www.blogembuscadocorpoideal.com.br. É isso aí, gente. No Instagram ela faz várias promoções, posta várias dicas também. E falando em promoções, não esqueça da minha promoção, né, gente? Promoção Repórter do Diário de Milena. Curtam lá minha página Diário de Milena. A gente posta todas as informações e tudo mais. Eu espero que você... seja vencedora, né? Beijão, gente. Até a próxima. Oi, sou a Milena. E sempre quando eu chego em casa, eu escrevo tudo o que aconteceu comigo no meu diário. Tipo, se vai rolar aquela festa que eu vou encontrar o cara mais gato da escola. E a noite da balada com as minhas amigas. Ou aquele gatinho que acabou de entrar naquela banda que tá tocando agora. E também escrevo os meus maiores segredos. Aqueles que só a minha melhor amiga sabe. E agora eu vou contar tudo isso pra vocês.